em breve vem aí a Supercopa Master 50 no CDC Baquirivu, a primeira rodada já neste sábado, dia 4/5. Teremos os jogos às 8h30, 14 de novembro e Folha Preta. Às 10 horas, Internacional da Vila Rosária e o Praça. Às 11h30, Ajax e Metalúrgico de Guarulhos. Primeira rodada da Copa Supermaster 50 no CDC Baquirivu. É, pessoal da região, vamos.